Boa tarde, pessoal. Meu nome é Cândida, sou professora da enfermagem, né, do curso de enfermagem da Universidade Católica de Pelotas. Está comigo. A professora Jéssica. Oi, gente, tudo bem? Eu sou Jéssica, então, sou professora da Católica e hoje a gente está aqui na quarta distensão para conversar com vocês. Então, o objetivo, né, pessoal, desse encontro, é que a gente converse, né, o objetivo da quarta da extensão é que a gente converse sobre o projeto da extensão, de extensão. É, então, eu sou coordenadora do projeto O Cuidado é o Segredo, né? A Jéssica, ela trabalha comigo, junto nesse projeto, né? Professora colaboradora. E o objetivo do projeto, né, pessoal, é um projeto que ele é de intervenção em promoção à saúde, na verdade. Então, a primeira proposta, né, para o ano passado, desse projeto, é que a gente fizesse grupo, né, na unidade básica. E, contudo, né, tivemos a pandemia e tivemos que, na verdade, adaptar. Então, esse projeto, ele veio com o objetivo da gente realizar atividades de promoção à saúde. Lá na comunidade do Areal, né, do território, na verdade, do Areal 1, que é um território de responsabilidade de uma unidade básica da Universidade Católica. Tínhamos uma ideia inicial, né, de realizar grupos dentro da unidade e com a pandemia tivemos que adaptar. Tivemos que adaptar, então, realizamos, né, algumas atividades de promoção à saúde, com idosos da unidade básica, através de envios de cartas, de alguns telefonemas, então, uma forma de aproximação, né? E hoje, né, pessoal, a gente quer apresentar para vocês esse
O projeto, na verdade, né? Então, para 2021, no edital, ele foi adaptado para que ele seja realizado atividades na vigilância epidemiológica de Pelotas. Então, os alunos, bolsistas e voluntários, eles vão ser inseridos neste serviço, né, com a proposta de avaliar, então, de participar. Com a proposta. Cândida, desculpa te Oi. Tá interromper, eu acho que. travando, né? Eu percebo também que eu falo e ele dá uma pausa, a fala sai. Isso. O pessoal que está escutando, está tudo bem? Estão conseguindo escutar bem? Tem como se manifestar no chat? A tua voz sai com eco também. A minha? Eu tirei o microfone, acho que de repente fica melhor. Tá, vamos seguir, né, dessa forma. Eu acho que ele ainda vai dar alguns cortes, né, na voz, mas a gente vai seguindo, né, para não interromper a transmissão. Então, pessoal, assim, como a gente estava, né, falando, como eu estava falando anteriormente, então, este ano, né, o projeto ele foi adaptado. Foi adaptado para atuação dentro da vigilância epidemiológica, né, no sentido dos alunos atuarem nesse campo, entenderem o processo de gestão, avaliarem os indicadores. E poderem, né, a gente poder estruturar ações em parceria com a Secretaria de Saúde para a comunidade, né? Então, o objetivo maior da extensão é que a gente preste um cuidado e dê atenção à saúde das pessoas na comunidade. E, né, dentro de uma estrutura, né, esse projeto numa estrutura dentro da enfermagem, né, então a gente organiza de uma forma que essa atenção ela seja avaliada, então que seja identificado, avaliado o indicador. E que a gente possa prestar uma ação, que a gente possa realizar uma ação que de fato, né, seja de acordo com a necessidade das pessoas.
Cândida, desculpa te interromper de novo, acho que está dando alguma falha, porque acho que tem um certo atraso na tua fala, talvez aí no teu computador, porque a gente percebe que tu fala e que tu parece que tu espera alguma coisa carregar. Eu não sei se de repente a gente atualiza ou não sei como ficaria melhor. Nós podemos seguir? Pode seguir, Jéssica. Acho que dando continuidade assim à fala da Cândida, e hoje um dia mais especial do que nunca, assim que hoje é o dia 12 de maio, né, o dia que os profissionais, né, da enfermagem comemoram o dia do enfermeiro. Então, para nós é um dia bem especial assim, ainda mais nesse ano, né, esse ano de pandemia, em que a enfermagem tem sido destaque, né, na mídia. Ela tem a profissão tem ganhado um destaque, né, que nunca se viu ao longo desses anos. Então, para nós hoje é muito significativo estar aqui com vocês falando, né, e discutindo um pouco sobre o saber da enfermagem, o fazer da profissão, né? E hoje nós, enquanto docentes da Universidade Católica de Pelotas, a gente tem muitas conquistas e muitos projetos, né, em andamento que colocam o enfermeiro como um centro, né, como autônomo do seu conhecimento e autônomo do seu fazer, né? E um desses projetos é o projeto que a Cândida é coordenadora, né, que é o Cuidado é o Segredo, né, que os estudantes e nós temos nos dedicamos à promoção da saúde, né? E claro, pensando no nosso sistema único de saúde, que a gente mudou o nosso sistema, voltando às ações de saúde para promoção e prevenção. Esse projeto ele vem muito de encontro, vem muito ao encontro de como está organizado o Sistema Único de Saúde. Então, é importante para nós, docentes, para os alunos visualizarem isso, né? Que é possível o enfermeiro fazer promoção à saúde. Então, né, pessoal, aproveitando o gancho, né, que a Jéssica trouxe, então, na verdade, hoje foi escolhido o dia de hoje, né, para falar do projeto nesse sentido, né? Então, que hoje a gente tem um dia que é especial, né, o Dia Internacional do Enfermeiro, então, um dia em que o mundo inteiro fala, né, sobre a importância deste profissional num cenário de cuidar da saúde. E vocês, enquanto acadêmicos, né, enquanto alunos do curso de enfermagem, nos ouvem bastante, né, e têm um posicionamento que é muito especial, né, que é muito crítico, né, do que é esse ser enfermeiro, né?
Então, o projeto, ele tem lá uma proposta. Realmente, a gente tem uma autonomia enquanto enfermeiro para realizar essas atividades e para poder avaliar, ó, neste momento, o que que a gente tem de maior necessidade para essa comunidade? O que que a comunidade, né, pelotense, ela hoje, e num momento que a gente também tem, que é diferente, então, hoje, que a gente está vivendo uma pandemia, quais são as maiores necessidades, né? E o enfermeiro, ele tem essa total autonomia, capacidade crítica de avaliação, né? E de organização desse cuidado. É, então, o projeto, ele vem nesse sentido, né? De fazer com que o aluno, ele, além de vivenciar experiências, né? Através da extensão, ele consiga perceber o quanto este enfermeiro, esse fazer do enfermeiro, ele pode, né, acontecer em diferentes cenários, né? A promoção à saúde, ela está dentro do nosso cuidado, ela é presente em todas as políticas, né, do SUS, né, em todas as políticas que a gente tem, em todos os programas, né, saúde da mulher, saúde da criança, nos diferentes níveis, né, e nas diferentes fases da vida, né, a gente fala em promoção à saúde, e o enfermeiro, ele faz parte desse processo de uma maneira dinâmica, né, dependendo do cenário em que ele atua, né. Nós gostaríamos de ouvir também, né, o que que vocês podem o que que vocês gostariam de contribuir, o que vocês têm de dúvidas, ou o que que vocês têm de ideia em relação, né, ao enfermeiro atuando nesse sentido, né, de promoção, para que a gente possa, né, abordar isso e conversar, com vocês nessa live. Cândida, eu acho que de repente acho importante a gente trazer aqui hoje, assim, né, os desafios que a enfermagem enfrenta enquanto profissão e também os avanços, né, quanto que a gente já avançou ao longo desses anos, né. Então, a enfermagem, ela é uma profissão que ela enfrenta muitos desafios, né. Vocês já devem ter visto na mídia ou recebido num grupo de WhatsApp, né, para votar no projeto de lei para o piso salarial, né, do técnico de enfermagem e do enfermeiro. Então, esse é um dos desafios ainda que a enfermagem enfrenta, né, a questão do piso salarial. Junto com ele, junto com isso, né, com esse problema que a gente vivencia, também nós temos as sobrecargas dos profissionais de saúde, né? Os profissionais, eles estão nos hospitais, às vezes têm mais de um emprego, né? E acabam se sobrecarregando, né? E isso é um reflexo, né, do baixo salário que nós temos enquanto enfermeiros, né? E tudo isso agora veio à tona, né, com esta pandemia. São problemas já históricos que temos, que enfrentamos, mas veio à tona, né? Veio movimentar o que já se sabia, né? Então, para nós é uma grande vitória, né, nós estarmos tão na mídia, e esse projeto de lei está tramitando, né, que há tantos anos ele está parado, ele não tramita, né, e para nós é um grande avanço, uma grande conquista enquanto profissão. Acho que a gente também pode falar um pouquinho, né, Jéssica, de como o aluno ele pode se inserir, né, em diferentes atividades, ou enquanto ele também pode fazer movimentos que são políticos, né,
para isso, né? Para essas conquistas, né? Então, hoje a gente tem um acadêmico, daqui a pouco ele vai ser um enfermeiro, né? Então, o quanto esse... O quanto é importante, né, o aluno ele ir se empoderando desse processo, né, que é político, que é histórico dentro da enfermagem, porque é uma luta de classe, né, é uma luta que é de muito tempo, que é de séculos, né, dentro da enfermagem. Hoje a gente avança nesse sentido de ter esse reconhecimento e as pessoas também terem entendimento que é este reconhecimento, né, que essa classe profissional ela precisa, mas é importante, né, que isso comece lá dentro da graduação, né, que a gente se enxergue como um enfermeiro, né, com conhecimento científico, um poder de atuação, né, como sendo imprescindível dentro de um cenário de qualquer serviço à saúde, né, e isso é importante, né, dentro de toda essa discussão, né, tem uma questão política, ele é uma luta que também é política, né, e isso, né, a gente precisa vencer, né, enquanto profissão, enquanto profissional, né, a Jéssica, então, participou comigo dessa construção, né, do projeto, acho que ela pode falar um pouquinho também, né, como ela enxerga o enfermeiro num processo de promoção à saúde, o quanto ela acha que a participação do aluno dentro desse projeto vai contribuir, né, para a comunidade, então, para a atuação e para o benefício dessa comunidade que vai ser atingida, né, na medida em que a gente faz um levantamento, analisa esse indicador e propõe uma atividade, propõe uma ação. Cândida, assim, o que a gente já consegue perceber, né, e claro, com as nossas experiências, que o enfermeiro, ele acaba sendo o elo entre as equipes, né, que ainda na saúde a gente tem a fragmentação do cuidado, né, acaba que cada profissão cuida da sua caixinha, né, a medicina cuida da sua caixinha, a nutrição cuida da sua caixinha, e o que a gente quer hoje é que essas profissões olhem os sujeitos de forma integral, né? E aí, pensando assim, o enfermeiro, ele acaba fazendo um elo, ligando essas profissões, né? E isso é muito importante para quando a gente fala de promoção à saúde, né? Porque o enfermeiro, ele tem esse papel, né? E quando a gente vai ver a literatura científica, quando a gente vai olhar para os artigos que falam disso, isso é muito destacado, esse papel do enfermeiro como líder, como articulador. E na promoção da saúde, quando a gente fala de promoção, isso é muito importante, porque as profissões, né, elas têm, a equipe de saúde, ela tem que conversar, ela tem que estar atenta aos sujeitos e olhar eles de forma integral. Porque quando a gente fala de promoção à saúde, a gente fala também em mudança de hábitos, e isso não é uma coisa fácil, né? Se a gente pensar em nós, né, para nós já não é fácil. Imagina conversar isso e cuidar e planejar isso com um paciente, né, e com uma comunidade. Não é uma coisa fácil, por isso que precisa da articulação de todos os profissionais, que cada profissão com seu saber vão se unir e conseguir, né, a passos caminhar para fazer essa mudança, né, tão especial. E o projeto, ele acaba mostrando para os alunos todo esse papel, né, todo esse, o quão grande é, né, trabalhar com promoção à saúde, o quanto que o enfermeiro, ele tem esse potencial para desenvolver essa habilidade, né, então nós acabamos, é muito bom quando a gente tem a participação dos alunos nisso, né, e agora, em meio à pandemia,
esse papel ele está presente também, né? Mesmo que a gente não consiga estar em todos os cenários, né? E estar atuando em todas as frentes, porque a pandemia ela acaba, né? A gente tendo que adotar alguns distanciamentos, né? E algumas restrições. Então, a gente conseguiu adaptar isso, né? E o aluno, ele se inseriu muito nas ações estratégicas que a gente tem para enfrentar a pandemia. O que, de fato, foi e é muito válido para o aluno, né? E para nós, enquanto profissionais também. A gente ouviu bastante, né, Jéssica, o relato dos alunos. Então, quando iniciou a campanha de vacinação, né, contra a Covid, os alunos da enfermagem, né, do curso de enfermagem da UCPEL, eles foram os primeiros voluntários, então foram os primeiros alunos a participarem da vacinação, né, contra a Covid. Então, através do projeto de extensão. E isso teve um significado muito especial para esse aluno, né? De estar no momento, estar participando de uma ação de enfrentamento à pandemia, porque a vacinação ela surge, né, nessa proposta, né, dentro desse contexto da pandemia. Então, de um momento em que ele foi considerado histórico, né, porque a chegada das primeiras doses de vacinas, né, foi um momento histórico, né, para o município, no Brasil e no mundo, né, quando chegaram, porque é uma esperança que surge, né, para o enfrentamento à pandemia. Então, os alunos puderam e ainda podem se inserir, né, eles têm se inserido em diferentes tipos de atividades, né, de vacinação, com esse objetivo, né, de estarem ali, de estarem representando a profissão, a universidade, o projeto, né, neste momento que é importante, né. Então, a gente vai ter, né, de fato, né, essa história para contar, né, e a gente espera que esse momento histórico, ele seja, além de cheio de significados, né, ele seja cheio de conquistas, né, para nós enquanto enfermeiro. Então, foi muito especial, né, poder colocar os alunos através do projeto nessas ações. Então, nesse início, hoje a gente tem todos os cursos técnicos participando dessas atividades, a gente tem as outras universidades, mas saber que começou, né, com o curso de enfermagem da Universidade Católica, através do projeto, isso é muito especial para nós, né, Jéssica? E o quanto em outras ações também, né? Então, no processo de investigação epidemiológica, hoje a gente tem, tá num momento, né, de enfrentamento também à dengue, onde os alunos estão podendo participar, né, estão juntos lá conosco, né, na vigilância, trabalhando, pensando em ações de estratégias, né, de controle, né, dessa doença, e assim várias outras coisas. Então, vai dar oportunidade para esse aluno ele se inserir em diferentes coisas, né, em diferentes atividades que vão surgir, que a população ela vai ter necessidade, e vai ter necessidade de pessoas que pensem, que organizem e que concretizem, né, medidas de cuidado à saúde, de melhorias à sua saúde. Eu acho que essa questão assim do que a gente avançou, né, ao longo de 2020, 2021, que os alunos se inseriram, né, nas vigilâncias e nas ações frente à pandemia, né, era um campo até então não explorado, né, enquanto campo de aprendizado, né. E aí a gente conseguiu, ao longo desses 2 anos, com o um projeto de extensão, evoluir nesse sentido, né. E claro, aí os alunos também conseguiram perceber um outro lado, um outro campo do profissional enfermeiro, né, que é além daquele
da assistência direta, né, do cuidado direto aos indivíduos. E conseguiram perceber o quanto também na parte de fazer, de planejar ações, né, de estar junto da gestão da saúde, de trabalhar com indicadores epidemiológicos, o quanto isso é importante e como o enfermeiro ele é central também nisso, né? Porque hoje a gente tem ali nas ações de enfrentamento do COVID, a maioria é coordenado coordenado e a maioria é feito por enfermeiros, né? Então, os alunos, eles estão lá acompanhando esses enfermeiros, analisando esses indicadores e conseguindo, além, né, de trazer um retorno para a comunidade, né? E nesse momento de pandemia é muito significativo. A gente tem uma questão com relação à função do enfermeiro com os dados epidemiológicos, né, com o processo epidemiológico. Acho que a Cândida pode falar um pouquinho, porque ela lida bastante com esses dados. Posso sim, então, é isso, né, eu acho até que na verdade, foi um questionamento do Gabriel, né, e talvez seja de muitos, né, de muitos que estão aqui, o que o enfermeiro faz, né, dentro de uma vigilância epidemiológica, ou que tipo de análise, né, então, e na verdade a gente tem várias situações, né, então, tem o sistema de mortalidade, a gente tem o sistema de nascidos vivos, onde são inseridos os dados, né, acompanha todas as doenças de notificação compulsória, mas mais do que isso, né, pensa para cada situação dessas que surge, então, ó, para o COVID, tem uma estratégia de enfrentamento, então, tem um tipo de análise de dado, tem um tipo de sistema onde é inserido esse dado, né, o município, né, ele precisa entender o padrão, né, o perfil pandêmico que ele está vivendo, para que ele possa tomar ações mais restritivas, menos restritivas, e esse dado todo, ele é encaminhado, né, pela vigilância epidemiológica, então, pelos dados que chegam até nós, que são avaliados e que são né, computados, né, diariamente. Mas fora o COVID, a gente tem todas as outras situações que seguem acontecendo, a gente tem as violências, a gente tem as intoxicações exógenas, então, tem uma lista, né, tem uma portaria que fala, né, traz a lista de doenças de notificação compulsória, então todas essas têm que chegar à vigilância, ou de forma imediata, que é em até 24 horas, ou em aviso semanal. E para todas essas, né, e hoje a gente tem uma equipe de quase 100% de enfermeiros, então tem esses profissionais à frente da análise e da iniciativa, né, de ações para cada situação, né, que surge, seja para articular melhor o cuidado com a atenção básica, seja com a rede hospitalar, né, tem todo uma conexão junto à vigilância sanitária, que o pessoal também confunde muito, né, então a vigilância epidemiológica, ela faz o monitoramento, acompanhamento de casos, a vigilância sanitária faz fiscalização e adequação, né, daquilo que não está funcionando da maneira adequada, conforme as resoluções técnicas, né, de funcionamento, mas a pandemia também aproximou as vigilâncias, né, vigilância sanitária, vigilância do trabalhador, no sentido de contenção de surtos, de prevenção de surtos, seja em instituição de longa permanência ou dentro das instituições hospitalares, né, quando a gente tem mais de um profissional, por exemplo, positivo, né, para a COVID dentro de um setor fechado, precisa, né, ter todo um trabalho de olhar esse local, ver se as medidas, se estão usando os EPIs corretamente. Então, uma simples coisinha, ela se transforma, né, ela traz, na verdade, ela traz uma, repercute de uma forma
que pode, né, ou ser muito positiva ou muito negativa, porque isso vai ser a maneira que tu vai conduzir. Quanto mais rápido a gente consegue intervir como, enquanto vigilância, mais medidas a gente consegue efetivar, menor contágio a gente vai ter, né? Hoje está muito em discussão também essa questão lá da dengue. O que, que a gente precisa fazer? Bem, agora a gente tem um momento que tá ao nosso favor, né? Porque esfriou, então tem menos circulação do mosquito. Então a gente tem que entender até o ciclo de vida lá do mosquito para pensar de que forma a gente vai... enfrentar, né, este problema, né. A Jéssica, né, enquanto enfermeira também trabalha na gestão, e também pode, né, acho que falar, contribuir conosco, né, contando um pouquinho, né, dentro desse processo de gestão, lá numa auditoria, o que o enfermeiro, né, que são coisas que a gente aprende, né, às vezes na teoria, mas que a gente não visualiza porque não se insere dentro desses espaços, né? Também ali, nessa parte de gestão é um pouco diferente, assim, do que a Cândida coloca, assim, mas não é tão distante, assim, também. Mas é um outro lado, né, um lado mais burocrático, né, porque principalmente durante a pandemia, assim, o SUS, ele tem que ter contratos, né, com as instituições hospitalares, ele tem que, tudo tem que ser regularizado, até porque tem repasse de recurso público, então, tudo tem que ser controlado, né, auditado e monitorado. Então, também, né, ali no controle e avaliação que eu trabalho na Secretaria de Saúde, também é um setor composto, a maioria por enfermeiras também, né, então os recursos humanos, quem faz, são enfermeiros, e também, assim, durante a pandemia foi bem corrido, porque todas as aberturas de leito, contratação de pessoal, né, processo seletivo, tudo isso passa por ali, né, e acaba que a gente consegue visualizar um outro lado da profissão, e que sem um enfermeiro também não seria possível fazer, não que não seria possível, mas que qualifica, porque o enfermeiro, ele tem uma visão ampla do Sistema Único de Saúde, ele consegue perceber a rede, né, de serviços, as linhas de cuidado, então ele consegue articular, né, as instituições hospitalares com a UBS, as necessidades em saúde da população, e tudo isso é transcrito para um papel, né, um papel ali que vai contratar números e valores, né, e isso tudo, ao longo da pandemia, a gente teve um volume muito grande também, porque foi necessário modificar o que se tinha, né, de serviço, de oferta de serviços, a gente precisou ter mais leitos, abrir leitos de enfermaria, abrir leitos de UTI, abrir maternidade, então precisou se readequar ao que tinha, né, e claro, o olhar do enfermeiro para isso, né, que consegue perceber os hospitais, tem um conhecimento de como o hospital funciona, de como uma UBS funciona, qual a atenção que é dada em cada ponto de atenção, consegue qualificar isso, né, Cândida? E claro, também é uma parte muito importante, né, que se tem... E foi primordial durante a pandemia, né? Porque tudo que foi feito é monitorado, é controlado e é feito esses contratos, né? Para poder passar a verba pública. Então, vocês imaginem, né? A gente faz um curso de enfermagem, se forma, né? A gente não consegue visualizar todos esses campos de atuação que o enfermeiro pode se inserir, né, e como é importante ter enfermeiros para isso, né, porque é um profissional que, como eu estava falando antes, ele faz os elos, né, ele é capaz de linkar e fazer os elos entre os serviços, entre as profissões,
Então, o enfermeiro, ele tem esse. Não estou puxando muito para o nosso assado, né? Mas o enfermeiro, ele tem essa habilidade, assim, de articular os diversos setores. Por isso, né, que ali onde eu trabalho, a predominância são enfermeiras, com a Cândida também, a linha de frente, né, Cândida, e o pessoal que está ali, a maioria é enfermeiro. Desde o ano passado, as pessoas estão trabalhando incansavelmente, né, para ter um trabalho de qualidade, para enfrentar esse momento, né, e claro, eu acho que todos, né, tanto lá na vigilância epidemiológica, na vigilância sanitária e lá na secretaria, estão de parabéns, porque só tenho a agradecer todos que estão colaborando com isso, né, e que tiveram, né, estamos indo agora para o segundo ano com a mesma dinâmica, né, e cada vez mais tendo volume de trabalho, né, e o enfermeiro cada vez mais sendo valorizado também. E eu fiquei pensando agora na tua fala, né, Jéssica? Então, o quanto, na verdade, cada situação que surge, surge a necessidade de ter enfermeiro, né? Porque no momento em que a gente precisa ampliar leitos, né, para ofertar, porque há uma necessidade, dessa oferta, vai necessitar de equipe de enfermagem, né? Em grande maioria, o profissional que vai estar mais presente neste cuidado, cuidando dessas pessoas que estão ocupando esse leito, são os profissionais de enfermagem. Então, a gente fica num ciclo, né? É uma profissão que vai estar sempre em necessidade nos serviços, né? Ali o Gabriel perguntou novamente se a gente acreditava que a desvalorização ela tem relação a uma questão histórica. Tem, né? A gente sabe, conhece que a enfermagem ela tem várias questões, né? Tem toda uma romantização do ser enfermeiro, né? Então, olha que a enfermagem ela tá ali, né? Por amor, né? E a gente sabe que não é isso, né? Mas tem, isso é histórico, né? A questão do cuidado, também a da própria relação, né? Da profissão com o ser mulher, porque a mulher ela né, tem um instinto materno, ela sabe cuidar, e o enfermeiro ele tem essas características, né? Mas é muito mais do que isso, né? A gente pode ter, porque com certeza a gente tem um conhecimento técnico, científico e humanizado, né? Porque é isso que é preconizado e é dessa forma que a gente tem que atuar. Mas a gente, né? Não é só não é um símbolo, né? Fraterno. Tem toda uma conotação religiosa também. Já teve, né, influenciado pelas questões históricas da enfermagem. Então, sim, né, acho que essa desvalorização ela pode ser por isso, né, por um processo histórico. E hoje a gente precisa mostrar que a gente já venceu isso, né, que essas questões elas foram vencidas e que a gente se coloca de uma outra maneira, né, que a gente tem uma outra forma de fazer. E que não é fácil, né? Porque enfrentar uma pandemia ou o que quer que seja, um cuidado, está no dia a dia, está no cotidiano, se propondo a cuidar da vida das pessoas, da atenção à saúde, ele é um processo que exige muito conhecimento, né? Muito engajamento, muito, muito tudo, muito sentido, né? Também vou aproveitar o teu gancho agora que tu estava falando, assim, e a gente vê muito, assim, principalmente na data de hoje, que é 12 do 5, dia do enfermeiro, a gente consegue ver nas redes sociais a questão do a enfermagem por amor, né? E aí, geralmente, as imagens que aparecem é o enfermeiro com asas de anjo, né? O enfermeiro pegando na mão sendo carinhoso, são essas as imagens que transpassa,
do profissional enfermeiro. E essa parte toda da ciência da enfermagem, né, e do conhecimento que o enfermeiro tem para chegar até ali onde ele está, acaba não sendo demonstrado, né? E aí fica mais a mensagem da enfermagem por amor, e não a enfermagem enquanto profissão, enquanto ciência, enquanto pessoas que estudaram, fizeram uma faculdade, têm uma graduação, uma pós-graduação, um doutorado, um mestrado, né? E pessoas que lutam pela ciência, pelo Sistema Único de Saúde, né? Então, me vem muito, assim, principalmente na data de hoje, quando se fala em enfermagem por amor. É amor, sim, a profissão, né? A enfermagem, ela tem o cuidado como seu fazer, né? Mas, para fazer cuidado, a gente precisa de ciência, né? A gente precisa ter conhecimento. Então, isso é uma das situações que me deixa um pouco desconfortável quando eu vejo, né, e quando eu vejo na mídia abordando dessa forma a enfermagem. Mas, em contrapartida, visualizo também que houve uma certa mudança em como se vê a enfermagem durante a pandemia. As mensagens, né, e o que se reportou daquelas enfermeiras com as máscaras, com as N95, com o rosto marcado, né, aquilo ficou muito marcado no ano de 2020, né, e deu uma visualização para a enfermagem além das asas de anjo, né, se deu que sim, eram os profissionais, é a grande maioria da equipe de saúde, né, a gente é, né, o maior número de profissionais de saúde, e sim, nós estamos lidando dessa pandemia da mesma forma que os demais profissionais. Então, eu vejo, né, eu sou muito esperança, eu tenho muita esperança, né, que após essa pandemia a gente mude o nosso, que a sociedade e a mídia mude o olhar que tem para a profissão, né. Tem um questionamento, né, ali de como a gente poderia mobilizar, né, para uma luta de classe visando reivindicar o trabalhador, né. Então, a gente tem um conselho que nos representa, né, então é importante que a gente faça um movimento para que esse conselho, ele de fato, ele esteja nos representando, lutando por coisas que a gente reivindica já há bastante tempo, né, mas sim, participar, acho que, de toda forma de movimento, né? Toda forma de movimento de luta de classe, né? De classe trabalhadora, de classe profissional. Então, de que forma, que movimentos que existem, né? Na minha cidade, no meu estado, que buscam, né? Estratégias, que buscam, né? Tá ao encontro, assim, né? Daquilo que a gente espera. Então, a gente precisa primeiro conhecer, né, o que que a gente tem para poder se aliar, né, e a gente tem uma classe que é muito expressiva, a gente tem muitos profissionais de enfermagem, então se a gente conseguir unir essas forças, a gente vai ter uma boa força reivindicando pelos seus direitos, né, e a gente vê hoje, né, com a questão da aprovação da PL, o quanto tem pessoas manifestando, inclusive, contra, né, a aprovação do piso salarial da enfermagem, né, por quê? Porque também é uma questão, isso também vai nos levar a um embate que é histórico, uma luta, né, que é, né, que tem essa diferença entre as classes profissionais, né, e então o quanto é importante outras pessoas apoiarem e entenderem por que, que estão apoiando isso, né. Ricardo também perguntou, Pelotas ainda é a cidade que mais vacina para o Covid no estado, sendo o Rio Grande do Sul o estado que mais vacina no país. É, então, esse é um motivo da gente se orgulhar, acho que, com certeza, né, saber, quando eu olho também esse painel, né, e Pelotas está lá em destaque, eu penso que tem, né, várias mãos nisso, né, e muitas dos alunos que estão conosco, de profissionais, né,
que estão ali, né? Ontem eu estava no drive com as alunas, né? E a gente viu, assim, as pessoas estão cansadas, mas elas estão ali, né? Porque é uma necessidade maior, isso precisa acontecer, a gente precisa vencer, né? Para que vencer o cansaço, vencer várias coisas para que isso, para que aconteça, para que a população ela seja alcançada, para que a população ela seja imunizada, né? E acho que a gente tem que se orgulhar, sim, de participar, de ter participado desse processo, de estar participando, né, ativamente desse processo. A gente vê, assim, que a enfermagem, né, na campanha da vacina do Covid, todas as escolas, né, todas as instituições se uniram para fazer essa vacinação, né? E aí a gente consegue ver aqui em Pelotas, né, que isso surtiu efeito ali na fala do Ricardo, né? Que essa união, que essa motivação, né, que todas, né, todo mundo se uniu e está participando, né? E a gente está conseguindo uns indicadores bons, né, para de atingimento da campanha. Então, isso também é um reflexo, né, do que é o potencial da enfermagem, né. Eu vi ali que perguntaram também com relação à conotação religiosa, né. A enfermagem, historicamente, ela se formou enquanto profissão, né, por, lá na sua história, por iniciar no meio religioso, né, e que ela era exercida por pessoas religiosas. Então, a gente carrega, né, a gente está em 2021, mas a gente carrega, né, toda a nossa história enquanto profissão, né, e a gente vem vencendo barreiras, vem evoluindo, né, e aí, por isso que ainda a gente carrega esses traços, né, que ficaram da nossa história, né, e vamos carregar, mas temos que ter consciência, por isso a importância da gente conhecer a história da nossa profissão, né, e da onde que, por que que é assim, por que que se estrutura dessa forma, né, porque a gente tem que saber, né, para romper barreiras, né, romper com os problemas, temos que ter o conhecimento da origem deles, né, que são históricos. Pessoal, assim, a gente vai finalizando, né, agradecemos muito a participação, né, terem continuado conosco, assim, apesar, né, dos problemas técnicos que tivemos lá no início, assim, conseguir resolver, eu sei que a fala, ela estava atrasada, né, para mim parecia atrasada, então eu aguardava, mas, e acho que, assim, é para levantar, né, para plantar uma sementinha, né, em vocês, talvez tenha muitas pessoas que não pensaram em relação a isso, e que hoje, através, né, dessa fala, desse momento que nós tivemos, possam refletir, né, em relação ao ser enfermeiro, em relação também, né, quem não participa de projetos de extensão, o quanto isso é importante, né, o quanto isso vai diferenciar, né, vocês, enquanto acadêmico, enquanto profissional, quanto vai acrescentar enquanto pessoa também, né, no momento que a gente atende uma comunidade, né, todos se beneficiam. Então, a gente agradece a participação de vocês e encerra, né, essa atividade de hoje. Agradeço a participação da Jéssica, né, por estar aqui comigo. Obrigada, gente, também agradeço a todos presentes, agradeço o convite da Cândida e vamos à luta, seguimos em frente, né? Sei que todos que estão aqui de alguma forma colaboraram, que vêm participando, né, das ações de saúde em frente à pandemia, e também deixo o meu agradecimento a todos que estão nessa luta conosco. Tchau, tchau, pessoal. Boa noite. Tchau. Boa noite.